new concept has arrived in the world of fashion. On the catwalk, fabric from the forest. It comes from rivers, forests, the biggest forest in the world, the Amazon. Colors, textures, they are going to dictate trends in the world of fashion. With fabric from the forest, the sky is the limit in terms of creativity, and every piece is original. Where do these textiles come from? Machadinho do Oeste, a city in Rondônia, and it's made by textile workers in the local community. That, thanks to this textile, this particular part of the Amazon has not been cut down or abandoned. A new process in the development of the Amazon forest. Do tecido da floresta para mim é de que ele me ajuda, né? Eu permanecer aqui na reserva, sem estragar a mata, porque com o tecido da floresta, eu produzindo ele e vendendo, ele vai me ajudar numa fonte de renda que eu não vou precisar de desmatar e que eu pode melhorar para minha família, né, para meus filhos. What are the methods used to make the fabric? Not just socially, but also ecologically right. Production of the textile starts when the workers, known nationally as seringueiros, latex harvesters, go to the forest and collect the latex. The older seringueiros teach the younger ones. Before the process can be completed, the seringueiros dye each piece of the fabric. The latex is dyed using solely natural herbs and essences from the forest. E ele vem passando por transformações. Uma das grandes evoluções do tecido da floresta é a aplicação do corante natural. Hoje nós conseguimos vários tons. Esses tons eles foram pesquisados, eles foram trazidos a partir do conhecimento da comunidade que desenvolveu essa atividade. E ele é ecologicamente correto porque ele não agride o meio ambiente. Nós tratamos a seringueira como ela se fosse a nossa mãe. O tecido da floresta para mim foi bom porque trouxe bastante coisa boa para mim. O Sebrae vem dando um apoio muito bom para nós. O tecido da floresta, ele em tudo melhorou, né, o seringueiro, porque ele é um tecido que não destrói nada na natureza, não faz poluição de nada, né. O tecido da floresta, ele veio para levantar o astral. Soft, comfortable, resistant quality. The fabric looks good in anyone. And who transforms the fabric into clothes and accessories? The dressmakers. A variety of products are made by women from the local community, guaranteeing them income and therefore quality of life. O meu sonho do tecido da floresta é que a gente possa ter uma equipe enorme trabalhando nisso, para que várias pessoas possam trabalhar, desde o seringueiro lá produzindo tecido na floresta, até nós aqui costureira. Who believes in this fabric of the forest and looks for business support? It was with support from Sebrae that the fabric of the forest became famous and its potential, both commercial and social, was developed. O tecido da floresta surge de um projeto com uma demanda vindo da comunidade de Machadinho do Oeste e Vale do Anari, aonde, juntamente essa comunidade, teria uma preocupação com o meio ambiente, com esta alternativa econômica
estaríamos fazendo, além da fixação do seringueiro na reserva extrativista, estaríamos também fazendo a sua melhoria da qualidade de vida, o aumento, a agregação de renda e os valores dessa comunidade. Evidentemente que tudo isso só foi possível com vários parceiros trabalhando juntamente com o Sebrae. Aí as duas prefeituras, a prefeitura de Machadinho do Oeste, a prefeitura de Vale do Anari, o governo do estado através da SEDAM e da SEDUC, como também o IBAMA, todo o nosso Sistema S, o SESI atuando diretamente na capacitação, enfim, levando para esta comunidade uma geração de trabalho e renda através de um desenvolvimento sustentável das nossas reservas extrativistas. Tecido da Floresta é um projeto audacioso, onde nós queremos aí, mais do que tudo, visar a questão da conservação e da preservação das nossas reservas florestais. Essa visão da gente tentar atrair a mão de obra que nós temos nas reservas, que é os seringueiros, que são pessoas que já vivem aqui com a gente há muito tempo, já chegaram antes da gente, e dar uma questão de sobrevivência com renda, onde que ele possa, através do extrativismo, né, ter a sua fixação, a sua morada e com mais dignidade, é o que nós queremos. Esse produto, hoje, ele é 100% artesanal. Com certeza, a população ali está contente e fixando-se ali nos seringais. Queremos aqui agradecer todo o esforço dos seringueiros, da Prefeitura de Machadinho, do Sebrae, que junto com a Prefeitura acreditaram no potencial do município de Vale do Anari. The seringueiros, latex workers, are improving the quality of the fabric and increasing production. O tecido da floresta, ele aumenta a renda do seringueiro consideravelmente, ele preserva o meio ambiente e ele mantém a população tradicional no local de origem, que são as reservas principalmente intactas. Buyers from various parts of Brazil and the world are looking for the products made with this latex from the Amazon. Primeira novidade. Segunda, é da Amazônia. Terceiro, ele tem uma história. It is possible to make many different products from this fabric of the forest, as well as clothes. Beautiful shoes are made. Com o apoio do Sebrae, eu pude participar de feiras e de eventos onde eu pude estar divulgando o meu trabalho, né, o trabalho com tecido da floresta. Então o pessoal pôde perceber o potencial do produto. Uma prova disso é os contatos, os e-mails que eu recebi por pessoas da Argentina, da China, da Inglaterra, todos interessados em adquirir o produto. When you buy a product with the label of the forest, you can be certain that you acquired quality and that you are contributing to the preservation of life on our planet. A fashion that is ecologically correct. Fabric of the forest.